Gilson Santos Nascimento, conhecido por todos como Abelha, pai da cantora Paulinha Abelha, que usa o apelido do pai no nome artístico, ainda não sabe sobre a morte da filha. A cantora morreu nesta quarta-feira aos 43 anos por complicações renais. Em conversa com a Kay, nesta sexta-feira, Jacias Marques, empresário da banda Calcinha Preta, na qual Paulinha era vocalista, contou que seu Abelha está sendo poupado pela família. Ele está imaginando que Paulinha está viajando para fazer show, porque quando ela chegava de viagem, o primeiro compromisso era ficar com ele, explicou Jacias. Aos 66 anos, seu Abelha mora na casa de Paulinha em Aracaju, Sergipe, e conta com a ajuda de um home care. Tem um home care e seu Abelha conta com a cuidadora que Paulinha pagava para ficar com ele. Mas quando ela estava em casa, ela mesma cuidava dele. O esposo dela, Clevinho, não me falou se irão contar para ele sobre a morte da Paulinha ou não. Disse esclarecendo que seu Abelha está acamado há mais de 3 anos. Ele tem uma doença degenerativa, pouca massa encefálica frontal. Não está lúcido, não fala, usa uma sonda para comer, acrescentou. Em conversa com a Kay, Marlos Viana, ex-marido de Paulinha, contou que seu Abelha já manifestou saudade da filha nos últimos dias, como informaram médicos e enfermeiros que o acompanham. O que nos passam sobre o seu Abelha é que ele está sentindo falta dela por conta de alguns movimentos de nervosismo que está demonstrando, contou o artista. Marlos contou que em janeiro deste ano, Paulinha chegou a gravar um vídeo nas redes sociais pedindo ajuda ao pai, que naquele momento estava debilitado em casa, sem os cuidados necessários devido à dificuldade de acesso ao tratamento. Na época, a Secretaria de Saúde de Aracaju se manifestou e repassou a demanda aos cuidados dos responsáveis. Paulinha ajuda a família inteira, mãe, irmã, tia, primo, mas ela não estava mais conseguindo ter condições financeiras para manter o pai. Então ela implorou a quem ajudasse ele. Ela se humilhou em prol da família dela. É uma filha maravilhosa, afirmou.